Hoje a gente vai fazer um vídeo em dupla. Uma causa muito bacana. Ó, a gente fez até uma cola gigantesca. Bonita. Tá com um durex que a gente vai colar aqui no nosso negócio da Globo. Vamos falar sobre as gírias de ciclismo hoje pra você. Quantas tem, Vivi? Conta aí, conta aí. Não vou contar não, que vai demorar, né? Cola lá então. Deixa eu colar aqui, peraí. Vamos falar sobre esse português meio bonito, esquisito aí. Que o próprio... Só a gente usa. É, que a gente usa. Às vezes quando você tá no grupo de ciclistas, as pessoas ficam vendo você conversar e falando que você é meio maluco. O nosso dialeto, né? É, vamos começar pelas coisas mais normais, né? Que é RPM. Né? Algumas pessoas perguntaram até no YouTube, o que é RPM? RPM é cadência, né? Cadência é rotação por minuto. Quantas vezes você consegue girar o seu pé de vela por minuto? Próximo. FC, eu já ia falar o nome normal. FC, não UFC. FC, frequência cardíaca. É super simples, a gente tá acostumado a ver nos aplicativos, por aí se vai. É uma abreviação. Isso, quem é atleta nosso tá muito acostumado a ver as planilhas. Exato. É super simples. Tiro. No treinamento intervalado, existem momentos de alta intensidade e de baixa intensidade. A gente poderia falar, fulano fez um intervalo de alta intensidade. Fica muito complexo, né? Fulano fez um intervalo de alta intensidade. Não. Fulano fez um tiro. Pronto, ele fez um determinado tempo ou distância numa velocidade ou na intensidade alta. Empeno. Agora começa a bagaceira. Empeno todo mundo sabe que é, porque já passou por ele. Empeno nada mais é do que quando a gente chega empenado, chega cansado, esgotado em casa, de um treino duro. Acabou tudo. Deixou todas as energias na estrada. Exatamente. Tomou uma chuva aí, chegou capotado. Zona de frequência cardíaca, zona de FC, é a divisão, né? A gente tem até alguns vídeos falando sobre frequência cardíaca. Cada zona, a nossa frequência cardíaca máxima, frequência cardíaca de FTR, FTHR. Aí tem a zona 1, 2, 3, 4, 5, 6 lá. E aí tem essas zonas que condiz com determinada intensidade, porcentagem, são as zonas de FC, zona de frequência cardíaca. Isso. Afogado, não é quando a gente toma chuva no treino. Afogado é quando a gente tá aqui, ó, com o coração na boca. Né? Qual que é a diferença de empeno pra afogado? De empeno pra... Empeno é quando você chega no treino e tá daquele jeito, né? Que não sabe se come, se dorme. E o afogado, você pode passar por várias situações de afogamento durante um treino ou uma corrida. Quando né? você tá, ou numa corrida, né? Quando você tá, como eu falei, com o coração na boca, tá com o batimento lá em cima e a respiração bem ofegante. Esse vídeo vai ficar longo, mas eu espero que fique interessante. Se ficar muito longo também, a gente vai colocar a versão 2, tá bom? Vamos vendo aí, porque a gente agora já tá com 3 minutos de vídeo. Passada. Passada é aquele ritmo constante e forte. Né, bota ali 40 por hora e mantém. Fala, nossa, que passada de fulano. Aquilo ali é uma passada. Dente. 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 Dente é o dente do cassete ou do volante, né? É. Muita gente chama de coroinha, coroão, volantinho, volantão, né? Do grandão e do grandinho. Ah, ela já falou que é volante, então, que seria minha próxima. Você nem leu ali pra ver. Ah, eu não vi, gente. Volante é o pé de vela, né? Tem o pé de vela e tem aquele monte de dente que a Vivi acabou de falar. Então, volante maior, volante menor, tem algumas pessoas que chamam de prato, tem algumas pessoas que chamam de... Eu não sei. E dente, a gente separa essa questão de dentes aí, porque cada volante, coroinha, coroa, que você já ouviu falar. Ou cada cassete, ou os cassetes, relação, né? Tem um número de dentes, né? Pra poder... Aí, quando você vê assim, fulano atacou e desceu um dente, fulano atacou e deixou mais pesado, porque ele aumentou um dente na coroa dele. Topete. Topete é você ou eu, Vivi? Fala aí, Cris. Topete é uma subida curta. Você tá andando, aí vem aquele topetezinho assim, ou, já vou passar por debaixo também, rampete. Né? Topete ou rampete, é uma subidinha curta, ali de 100 metros você passa embalado, ataca rapidinho, desce um dente e já segue. Já aproveita e fala o outro que eu não tô entendendo sua letra. Rendezvous, ataque russo, né? É um negócio que, tipo, pega vários ciclistas, seja em mountain bike, na speed, e começa a rodar, cada um tira um pouquinho de cada movimento, né? E aí, pra velocidade não abaixar, manter um ritmo. Abrir o bico. Abrir o bico é quando você tá, por exemplo, num rendezvous e aí você não tá aguentando rodar, você passou ali e já abriu o bico. Cortou. Cortou desse grupinho que tá rodando. É. Com intensidade. Tá justo. Esse tá justo é quase que tá afogado, né? Mas é antes de afogar, né? O atleta tá começando... Antes de afogar, ele se abriu o bico. É, o atleta tá ali rodando no rendezvous, quase pra abrir o bico, meio que querendo afogar já. Tá, ó, justo. É isso. Que mais? Quebrou o pelote. Quebrou o pelote, né? Quebrou o pelote. É quando existe uma quebra, né? Que você tá lá num grupo, aí começa a esticar o negócio
E de repente alguém no grupo vai quebrar o pelotão, porque não aguentou aquele ritmo e acaba cortando no grupo. Aí aqueles que estavam na roda daquele coitado, quer matar ele ou então vai ter que fazer força para saltar lá no grupo da frente. Exatamente. O atleta, nossa, aquele cara tá quebrado. É, também se assemelha muito ao afogado, né, Vivi? Quebrou ou então empenou. Quebrou ou empenou é mais ou menos a mesma coisa, né? Essa aí é da Vivi. Cadê? Bater caçuleta. Bater caçuleta. É que a gente também tem que fazer uma aula de interpretação de português, que a letra é horrorosa. Bater caçuleta, tô decifrando aqui. Bater caçuleta é quando você tá. É um nível depois do empenado. Uhum. Né? Quando você já tá realmente esgotado, você chegou em casa e deita. Pedindo táxi. É, você deita. Ou então você tá no meio do treino, realmente, e já tá dando sinal pro busão. É, pedindo um carona. Fuga! Fuga é quando aquele fulano cortou o pelotão, aí fica uma parte lá na frente e aqueles lá atrás perseguindo, né? Vou até falar dois. É a fuga lá na frente e os perseguidores lá atrás, né? O pelotão cortado atrás, né? Exatamente. Abrir o que ali? Abrir o motor. Abrir o motor. Abrir o motor é quando você tá treinando num ritmo mais suave, né? E aí você vai, por exemplo, num pelotão forte, você vai para abrir o motor, porque vai exigir muito de você. Uhum. Então a gente fala que é a partir dali que a gente descola o pulmão, né? É. Que ele tá carro, colado, né? Vamos, se for comparar carro, tipo, tem gente que compra carro novo e fala que o motor tá meio travado ainda. Aí vai para uma estrada e bata ali uma velocidade altíssima para abrir o motor do carro. No ciclismo também seria mais ou menos isso, né? Leite, isso que eu não tô tá entendendo. De eixo. Tá de eixo é quando o fulano tá com um volantãozão, seja na mountain bike, seja na speed, e tá na catraca menorzinha, ou seja, tá na marcha mais pesada que ele tem pra usar, e naquela passada violenta. Aí você olha assim, você fala, caramba, fulano tá de eixo, cara, olha ali, né? E ele pode também tá o quê? O de baixo. Amassando o barro. É, exatamente. Se a velocidade estiver alta, ele tá de eixo. É bonito. É, agora se a velocidade estiver baixa. Se ele tiver com esse 11 aí, tá no eixo. Mas se tiver naquela passada quadrada, ele tá amassando o barro. Tá amassando o barro, aí deu ruim. Vou falar sobre nomenclaturas agora relacionadas a características, né, ou provas de ciclismo. É, CRI. É contra-relógio individual, aquela prova que larga um atleta por um e cada um tem que fazer o menor tempo possível naquele determinado percurso. E tem o CRE também, né? Que é um contra-relógio por equipe. Equipes. Exatamente. Que aí é uma equipe com número X de atletas, tem que passar pelo menos não sei quantas rodas, depende da regra da prova, né? Isso. Mas é larga equipes separadas e tem que completar aquele percurso no menor tempo possível. Uhum. Às vezes larga 8 atletas, mas só 5 tem que passar pela linha de chegada. Exato. Né? Então depende muito da regra ali da... E quando larga todo mundo junto é o que, Vivi? Pelotão. Pelotão, essa é a outra. Pelotão é quando tá aquele blocão de gente tudo junto, você pode falar um grupo ou um pelotão. É, no ciclismo normal é chamar de pelotão, né? Exatamente. E aí? Que é isso aí? Yo-yo. Que é um atleta yo-yo? É um atleta que aqui nem tá escrito, mas é aquele atleta chicleteiro. Né? Yo-yo ou chicleteiro, né? Uhum. Que é aquele que tá afogado, tá de gancho e tá ali no pelotão, né? O pelotão tá lá, ele tá no fundo do pelotão, aí o pelotão dá uma aliviada, ele encosta. Aí o pelotão aperta, ele volta, ele sobra. Aí vai, encosta. Depois, é aquele yo-yo, né? Vai e volta. Um chiclete. Ou chicletinho, né? Uhum. Que é aquele negócio, vai e volta. Gregário. Tudo desgruda. Fiquei gregário, eu adoro ser. Gregário é aquele atleta que trabalha para um atleta para um outro atleta da mesma equipe. Eu sou. Né? Eu sou. A Vivi tem uma característica de sprintista, né? Ela é meio folgada, ela gosta que a gente fique trabalhando para ela. Mas eu tenho a característica de gregário. Então, gregário é aquele cara... Não, mas eu cara... gosto de ser gregário também. É, eu adoro trabalhar. Gente, atleta... a pior coisa do mundo é você ser o atleta que tem que bater a jornada. Nossa senhora, é uma resposta. Nossa, na hora que fala para mim, Cris, hoje mesmo. Você tem que ganhar. Não é legal. Faço, não. Que eu vou trabalhar hoje. É legal e não é. Tem um lado positivo e um lado negativo. Mas segregar é bem legal, porque você sabe que tá sendo útil, tá ajudando. Uhum. Principalmente quando você corre numa equipe que valoriza o gregário. Exatamente, que valoriza o trabalho do gregário. Pra quem ganha, tem que sempre ter um gregário. Falamos demais isso aí já. É. Qual que é o próximo ali? É... Vamos pra sobrar de roda. Quando é? Porque o outro a gente não sabe. Não, pulei um aqui. A gente não sabe o que escreveu. Sobrar de roda, o que que é? Sobrar de roda é quando você tá lá num cara que tá levando... a fundo, né? Botando lá a passada dele, a tocada forte. Quase 10 minutos de vídeo. É, faz parte. E aí o cara tá lá na roda, mas aí ele não aguenta o ritmo e sobra da roda, né? Não é nem aquele que chicletou, né? Já sobrou logo, cortou. Já sobrou, já era, acabou. O que que ele faz? O que que acontece quando faz isso aí? Estourou o motor.
abriu o capô, abriu um pico. Nossa, fulano cortou de roda, estourou o motor ali. Aí o cara volta pra casa no volantinho, na coroinha, né? Exatamente. E só girando ali e pensando o que é que vai fazer no dia seguinte. Isso. E também no ciclismo tem o sprintista, que é aquele que sprinta e ganha a corrida. E tem mais explosão, mais potência. No ciclismo de estrada, esse, né? E tem o passista também. Passista é aquele cara mais lento, que não tem a mesma potência de levar pra, de sprintar. Mas que tem um ritmo forte e mais contínuo, né? E geralmente o passista também tem uma tendência a segregar. E a ser bom contra relogista, né? Consequentemente. É. Bateguidão. Bateguidão é uma coisa que acontece muito no meio do pelotão, né? É. Tanto quando... no mountain bike quanto no speed. Exatamente. Quero ver, vocês nunca viram ninguém batendo guidão, né? É disputando espaço, né? Cada um quer uma posição melhor. Exato. E aí começa, é um esporte que, como tem os pelotões, seja no mountain bike, no speed, na pista, né? O pelotão tá ali junto, cada um querendo disputar espaço. E aí acontecem os toques, né? Então acontece normalmente no guidão, que é a parte mais aberta. E aí existe essa questão do bater guidão. Isso. E quando bate guidão de forma muito séria, ninguém pode comprar terreno, né? Às vezes já aconteceu muito, você vê ninguém batendo guidão e pum, comprou um terreno, ou os dois, ou só um, ou às vezes até um pelotão inteiro. Às vezes sem querer mesmo, né? Coisa de corrida, né? Comprar terreno é uma queda, é né? Uma queda. No mountain bike, principalmente, usa-se esse termo, né? Hoje eu comprei um terreno, hoje eu sofri uma queda, né? Cassete catraca, nós falamos anteriormente, o que é, né? Exatamente. E que também condiz com uma relação. Vamos terminar esse vídeo, que é a última, já foi, última gíria, né? Relação é a questão volante maior, o volante não, é o volante que o atleta está com o cassete. Aí condiz com uma relação. Com a catraca, né, no caso. Com a catraca. Ou seja... É a relação que o atleta está usando. Exatamente. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. E deixa o like. Deixa a curtidinha aí e compartilha.